Sleep, o melhor suplemento para você ter uma noite de sono tranquila. Você, meu querido, minha querida, que fecha os olhinhos, conta o carneirinho e não consegue dormir. O Sleep é o melhor suplemento custo-benefício para você dormir bem tranquilo. E não é só melatonina que tem nele, tem melatonina e outras associações, outros compostos para você ter uma noite de sono tranquila. Tipo aquela formulação meio que americana, tudo num só produto. Tá curioso, tá curiosa? Fica aí, se inscreve no canal, deixa aquele like, que hoje, meu querido, minha querida, a gente vai te ajudar a você ter uma noite de sono tranquila. Tamo junto. Olá, gente, voltando, bem-vindos ao canal do Arthur. Antes de tudo, segue a gente no Instagram, @arthurcosta. Todos os reviews, todas as novidades, sai primeiro no Instagram pra depois vir aqui no nosso canal no YouTube. Já estão fazendo 500 mil lá, meu querido. Segue a gente lá. E se você quiser comprar esse slip, esse boné da Growth, essa camisa da Growth, entra em www.gsuplementos.com.br e usa o nosso cupom de desconto Guarto para você ter um descontão, tá? E a Growth tem política de frete grátis. Dá uma olhadinha lá. Clica lá embaixo em política de frete grátis. Você pode ganhar frete grátis aí na sua casa, tá bom? E Growth tem vários produtos, além do Sleep, tá? Tem Whey Protein, que é o melhor Whey custo-benefício. Tem várias suplementações para você, tá bom? Para você e para sua família também. Hoje eu vou falar sobre o Sleep, tá? A Growth tem triptofano, tem melatonina mastigável. Gente, tem um vídeo, eu acho que é o vídeo anterior da melatonina mastigável. Gente, é ótima, muito boa. E tem o Sleep. Esse Sleep aqui, gente, na hora que eu olhei, quase ninguém conhece no site da Growth, porque ele é daquela linha Clinical Series, né? E a gente vai falar tudo, tudo que você quer saber dele, porque ele é o melhor suplemento que tá lá na Growth pra você ter uma noite de sono tranquila, maravilhosa, tá? Porque ela tem, além de melatonina, tem o triptofano. Então ele tem os dois suplementos que auxiliam no seu sono num só produto, tá? E não tem só isso não, tem mais coisa. Ah, falando nisso, o preço dele é bem convidativo, viu? Ó, nesses dias eu fui na farmácia, na promoção da farmácia, para você comprar triptofano separado e a melatonina separado, na mesma dosagem que tem aqui, cada um separado, os dois juntos estavam saindo a R$65. Ele aqui no site da Growth, assim, Growth é promoção o ano inteiro, meu querido, porque você compra direto da fábrica, né? Então você paga o preço da fábrica, como se estivesse comprando direto da fábrica mesmo, você está comprando direto da fábrica. A R$27, ou no dia de hoje, tá? A gente tá aqui dia 7/1, beleza? Então, muito, muito em conta mesmo. Muito barato mesmo. Aqui, ó. Em relação a ele, o que que tem na composição desse anjinho aqui, ó? 0,21 de melatonina, que é o máximo que a legislação permite, tá? E é o que o corpo nosso precisa de base mesmo. 200 mg de triptofano, uma quantidade boa de triptofano. 300 mg de magnésio na composição, então tem magnésio, tá? 9 mcg de vitamina B12, 500 mg de glicina e 50 mg de vitamina B6. Hugo, o que que faz cada um desses daqui, tá? Vamos lá, vou começar pelo brabo, né? Vamos começar pela melatonina. Melatonina, famoso hormônio do sono, para você ter uma noite de sono tranquila. A melatonina, aqui tem melatonina pura, tá? Então, ela já vai direto pro seu corpo já absorve, não tem conversão, já tá convertido, o hormônio do sono já tá convertido. Então, já vai auxiliar você a ter uma noite de sono tranquila já a melatonina, beleza? E tem o triptofano. Triptofano, porque muita gente ou toma melatonina, ou toma triptofano, ou toma os dois juntos, tá? Porque o triptofano, ele pode ser convertido em 5-HTP, 5-hidroxitriptofano, e depois ele é convertido em 2, em serotonina, que é o hormônio do prazer e bem-estar, né? Que você vai ficar bem mais tranquilo, e você vai acordar até mais tranquilo tomando o triptofano, que já tem nele aqui, e também pode ser convertido em melatonina. A melatonina é o hormônio do sono que já tem aqui. Aí você pergunta pra mim, Hugo,
Mas como já tem melatonina, para que eu vou tomar triptofano para injetar mais melatonina no meu corpo? Porque quando você toma o triptofano, o seu corpo faz uma filtragem, né, da quantidade de melatonina que o seu corpo entende que precisa. Só que para algumas pessoas isso não é o suficiente para dar uma noite de sono tranquila. E quando você toma melatonina pura, que já tem aqui, ela já é injetada direto no seu corpo, não tem a taxa de conversão. Por isso que muita gente toma a melatonina pura, porque não passa por esse filtro, entendeu? Aí você vai produzir a quantidade de melatonina que o seu corpo acha que é necessário e também vai ter injetado mais 0,21 de melatonina. Então você pode praticamente quase dobrar a melatonina no seu corpo, tá? Fora que ela pode ser convertida em serotonina também, tá? Aquele prazer e bem-estar. Por isso, então, por isso você vai potencializar o seu sono, sua noite de sono tranquilo, quase duas vezes mais com essa combinação de triptofano mais a melatonina, beleza? Então muita gente tem essa dúvida. Então pode colocar os dois juntos? Pode, tá aqui, ó. Tá? Essa formulação que tem aqui no Sleep, eu já observei há muito tempo em produtos americanos. Só que em produtos americanos, meu querido, minha querida, você vai pagar 10 vezes mais, né? Muito mais caro do que isso daqui. Você vai pagar R$200, vai pagar R$150. Quando barato, R$120, né? E aqui você vai pagar, gente, muito barato. Eu falei pra vocês, vai R$27, se não me engano. É muito em conta, na tabela no dia de hoje, tá? No boleto, no Pix. R$27, então muito, muito, muito em conta, né? Ou de 10 a 5 vezes mais barato que você compraria no americano. Mas ele não tem só isso não só o triptofano e só a melatonina não. Como falei para vocês, ele tem o magnésio. Lembra que alguns nutricionistas passam os EMA antes de dormir, porque o magnésio ele melhora a sua qualidade de sono. Faz isso, magnésio. Então, a falta de magnésio em algumas pessoas também pode atrapalhar o sono. E você tendo o magnésio, melhora, ó, a qualidade do sono e a formação de fibras musculares. Então, se você tem uma noite de sono tranquila, já com triptofano, a melatonina, com magnésio você pode ter também uma boa recuperação e construção muscular, né? Então, você vai dormir e ter uma recuperação muscular melhor. Por isso que muita gente gosta dessa combinação aqui. E muita gente também, às vezes, toma melatonina para ter uma boa qualidade do sono. Por quê? O sono é sono anabólico, de construção muscular. Né, minha querida? Né, meu querido? Não é que você vai acordar, dormir, tomar isso daqui, acordar sarado, sarada. Não! É que vai melhorar a sua qualidade de sono e vai melhorar a sua construção muscular de acordo com a sua atividade física. É isso que eu quero dizer. Beleza, gente? Vamos lá, a gente falou sobre magnésio que tem nele, melatonina que tem nele e o triptofano. Tem a vitamina B12 também, meu querido, minha querida. A vitamina B12, ela trabalha diretamente na insônia, né? Na sua tranquilidade. Então a vitamina B12 tem aqui na composição dele também, tá? Então faz o tratamento de insônia. Então se você tem problemas de insônia, com vitamina B12 pode melhorar mais ainda. Fica até o final que eu vou falar sobre dosagens, tá, meu querido? É vitamina B6. Ah, meu Deus, esse daqui, ó, também melhora o seu humor e melhora a sua qualidade de sono também, tá? E a famosa glicina. E glicina, a mulherada conhece a glicina, conhece? É bom pra pele, pra unha, não é? E aqui, ó, principal componente do colágeno, está ligado à saúde e à sua firmeza. Ah, meu querido. E melhora a absorção do magnésio. Lembra que eu te falei do magnésio que tem aqui? Então, para você ter uma noite de sono tranquila também, tá? Então, além de fazer bem para sua pele, sua unha, meu querido, minha querida, né? Te dá auxilia também na ter uma noite de sono tranquila, porque vai absorver melhor o magnésio. Beleza? Então, todos esses compostos, esses seis compostos, tem aqui os no Sleep, tá? Por isso, aí você pergunta pra mim, é melhor comprar melatonina pura ou Sleep? O Sleep, ele é muito mais completo. Quanto que eu devo tomar, tá? Aqui, ó, pra ter uma noite de sono tranquila, tá bom? Isso daqui, ó, são 3
cápsulas para você ter uma noite de sono tranquila, para você ter todas essas dosagens, tá bom? Não é uma cápsula não, a pessoa vai, compra isso daqui, ó, o Sleep, esquece de ver informações nutricionais, dá uma olhadinha lá, informações nutricionais, para ter esse 0,21, triptofano, tudo direitinho, você tem que tomar 3 cápsulazinhas, tá bom? 3, aí você vem aqui, ó, toma 3 cápsulazinhas dessas, não é uma, tá? Muita gente, eu vejo comentários de pessoas falar, ah, eu tomei uma cápsula dele e não senti fazer muito efeito, não, meu querido, você tem que tomar 3 cápsulazinhas desses para ter todos esses componentes, porque são 6 componentes, né? Magnésio, triptofano, tudo num só produto, beleza? Ó, 3 para você ter uma noite de sono, ó, tranquilinha, maravilhosa. Tem todos os compostos nessas 3 cápsulas, beleza? Tá tudo aqui, ó. Tomou 3 cápsulazinhas, é esperar para ser feliz e dormir, beleza? Aí, Hugo, 3 cápsulas fez um pouquinho de efeito, porque tem algumas pessoas que têm uma resistência ao sono maior. Tem umas que tem menos e tem outras que tem mais. Para mim, 3 cápsulas aqui, eu durmo igual um bebezinho, tá? Às vezes a gente está estressado e acordo com um bom humor legal. Por quê? Tem triptofano aqui e outros compostos que auxiliam nisso daí, diminui o estresse, tá? Então, melhora a pele fica melhor, você já acorda bem melhor, né? Já olha pro seu espelho, já fica tranquila, tranquila. Tanto para homem quanto para mulher, beleza? Então, 3 cápsulazinhas. Ai, 3 para mim já não fez tamanho efeito. Gente, aumenta para 4. 4 foi legal? Foi legal, 5. Porque algumas pessoas têm realmente mais resistência ao sono do que outras pessoas. Mas ele tem todos os compostos que tem no mercado brasileiro para você ter uma noite de sono tranquila num só produto, tá? Tudo num só produto. E tem vídeos aqui no nosso canal sobre triptofano, tá? Tem vídeos aqui no canal sobre melatonina, melatonina mastigável, melatonina em gotas. A Growth tem todos esses produtos disponíveis para você ter uma noite de sono tranquila. E se quiser comprar o Sleep e qualquer um desses produtos, entre em www.gsuplementos.com.br e use o nosso cupom de desconto HugoArthur para você ter um descontão. E a Growth tem política de frete grátis. Não compra só o Sleep, compra mais outros produtos, tá? Tem vários produtos, principalmente dessa linha Clinicals, para o seu corpo. Tem fibra, tem muita coisa no site da Growth, tem muita coisa mesmo. Tem chocolate fit para auxiliar na sua dieta, tem um hot da Growth para o seu emagrecimento. Gente, tem muita coisa no site da Growth, tem o melhor whey custo-benefício, tem o whey isolado, hidrolisado, melhores whey protein, melhor creatina do mercado brasileiro é Growth. Às vezes você quer creatina, tem na Growth. Aí eu quero emagrecer, tem termogênico na Growth. Tem vídeos aqui no nosso canal de quase todos os produtos da Growth, tá? Então dá uma pesquisada, digita o Arthur e o produto da Growth que você está pesquisando, que bem provável que a gente tenha um vídeo aqui no nosso canal, beleza? Então é isso aqui que é o Sleep, ótimo produto para o seu sono, tem todos os compostos que você precisa para ter uma noite de sono tranquila e maravilhosa. Lembrando, não é uma cápsula, é 3, tá? Tô vendo algumas pessoas falando, ah, eu tomei uma cápsula, não senti tamanho efeito. Não é 3, uma cápsula. São 3, igual tá aqui em informações nutricionais. 3 cápsulas para você ter todos esses compostos na dosagem certa para você ter uma noite de sono tranquila. Beleza, gente? Para quem gostou do vídeo, deixa aquele like. Se inscreve no canal, porque aqui sempre tem um vídeo novo. E a gente ainda ajuda você a ter uma noite de sono tranquila. Obrigadão pra todo mundo que assistiu. Bem-vindos ao canal do Arthur e tamo junto!